No radar aqui de busca, né, o radar BBR, você vê que fica aparecendo aqui o contato inimigo. E aí, por exemplo, no F-15, no Sukhoi, você tem que pôr o inimigo dentro do Target Designator, né, para ele travar. Correto? Aqui no F-18 tem um esqueminha legal. Você coloca mais ou menos aqui a barra na posição e aperta, e mesmo assim ele trava. Só acionar o Inlet Ice. Colocar aqui assim, fazendo a curva de volta para lá, encontrou aqui, ó, coloquei mais ou menos na posição, travou, Fox 3, manobra evasiva. Sair de uma posição de defesa para uma posição de ataque. Você pode ver que o cursor dele está aqui, ó. Posso jogar até para cima, apertar, que mesmo assim ele trava. Só passou perto, hein? Bem interessante, né? Valeu, até o próximo vídeo.